E olha só, gente, o Departamento de Roubo e Furto de Veículos deu cumprimento aí na manhã de hoje, a dois mandados de prisão preventiva em desfavor de dois homens suspeitos aí de furtarem 14 veículos de uma locadora de veículos aqui em Teresina. Os homens foram presos na Zona Sudeste e Zona Leste. E o Magela Lima, foi tu lá, foi seu Ed com ele? Sobre as imagens do seu Ed, tem mais detalhes aqui na telinha do Rota do Dia. Espalha pra geral, Fabrício. Vai lá, coração. A Polícia Civil do Piauí, através do Departamento de Repressão ao Furto de Veículos, prendeu dois elementos. Um na Zona Sudeste da capital e o outro na Zona Sul de Teresina. O que que esses elementos aprontaram? Eles trabalhavam em uma locadora de veículos aqui na capital. Um era o gerente e tinha o poder de deixar os carros saírem, enfim, voltarem. Todo aquele direito, né, que constitui a um gerente onde trabalha-se com veículos. Poderia fazer essas retiradas ou não desses veículos a qualquer momento do pátio aí da locadora. Ele aproximadamente desviou aí cerca de 14 veículos dessas locadoras. Quando era perguntado, cadê os carros, cadê carro tal? Não, saiu para fazer um serviço aqui da locadora. Só que esses carros nunca retornavam para a locadora. Foram então furtados aí aproximadamente 14 veículos, entre os Renegades, SW4s, Hilux, enfim, carros de um alto valor, né, para quem tem um bom poder aquisitivo. Esses carros estavam sendo roubados. Foi cerca aí do prejuízo para esta locadora, cerca de 1.200.000 reais. E isso vem acontecendo desde o ano passado até esse momento. Então, esses carros estavam sendo, então, portanto, furtados, mas começaram a sentir falta, né, desses veículos. Então foi montada uma operação, os dois elementos foram presos. O gerente confessou que dava liberdade para o seu comparsa, que na realidade era quem vendia, era quem fazia toda a negociação, quem fazia todo o trâmite para os carros chegarem não só no estado do Maranhão, mas serem vendidos aqui para o interior do estado, ou seja, para esses carros serem realmente tomar um rumo. Né, ele tinha um comparsa e os dois já estão na cadeia. Um dos presos, de iniciais ECN, era o gerente, como eu já mencionei. Ele utilizava da função para inserir dados falsos na empresa que os veículos eram pertencentes. Já o segundo, de iniciais EOG, atuava como intermediador do gerente durante... Dentre os veículos, como eu já mencionei, carros de um alto poder aquisitivo, e as investigações continuam no intuito de verificar se há, né, participação de mais envolvidos nesse crime, incluindo também foram presos aí computadores para sabermos dessa transação. E as investigações estão continuando para saber se existem mais pessoas dessa locadora ou de fora dela envolvidas na transação desses carros, que foi um prejuízo imenso para a locadora, mas a maioria, graças a Deus, já foi devolvida e falta muito pouco para esse crime ser, então, portanto, elucidado. Rapaz, obrigado aí, meu amigo Magela Lima. Rapaz, o cara faz uma vez, não acontece nada, faz duas, não acontece nada, e aí ele mergulha nesse mundo aí do crime, tendo aí, entre aspas, a certeza que vai ganhar um dinheiro fácil. Meu amigo velho, pode até demorar mais uma hora, a casa cai.